Essa pegadinha tá sensacional. Pegadinha inédita no João Kleber Show desse domingo. Vamos rir, vamos rir. Então a promoção boa ali, ó. Uma lavagem aí de 5 conto. Só hoje. Beleza? Você tá com muita pressa? Não, não, mas eu vou ali na loja e já volto. Pode ser? É? Beleza, demorou. Vai na fé, tá? Ai, vamos rir, vamos rir! Essa bebê, você vem de calma! Que porcaria, só você vai. Não! Olha lá, agora, olha agora. E agora. Eu deixei o carro meia hora pra você. Mas é lavagem! Eita, e você tá com. Ai! Qual foi? Cinco conto a lavagem. Cinco conto a lavagem? É, que aguarda. Vai lá, vai lá, vai lá. Obrigado, hein? Nós. Ah, que moleque! Isso, meu? Caramba, hein, Joe? Calma. Não, calma. Olha a p*** que você fez no meu carro. Calma, vida. Tira a mão de falar. Mim. Falei pra você lavar. Ah, lavar. É lavar. Sensacional. Não, calma, não precisa gritar não, mano. Eu vou deixar limpinho. Lava aí. Ah, que lavar o quê? E aí, galera, você aí, olha aí. Presta atenção. Entra no YouTube da Rede TV. Dá um like aqui. Se inscreve e dê um like nas pegadinhas do João Kleber Show. Muitas surpresas pra você no YouTube. Vamos lá, taca aí, taca aí, taca aí.